Oi, eu sou o Elcimar. Meu primeiro ano aqui no SESI está sendo uma experiência incrível. Recentemente eu participei da seletiva de robótica para entrar na Prodix, na categoria de FTC. E eu passei, fui aprovado e a minha expectativa está muito alta. Espero poder participar e somar na equipe e adquirir experiência. E o que eu mais quero aprender na robótica é a programar, saber administrar melhor as questões sociais com a equipe toda. Programação no SESI tem.